Presidente do Parlamento Nacional, deputada Maria Fernanda Lai, foi posseba Maria Marília Castro Ximenes, no dar a junta provedora de direitos humanos no Justiça, ba área de direitos humanos, e a Lawrence Anulo Recin Lima, fula novembro tinané. E a discurso Presidente do Parlamento Nacional, deputada Maria Fernanda Lai, Rolian Português, ato o voto sucesso, ba provedora adjunta, nebe foi em cima posse, ba período tinanhat, rodi halau knar no dar adjunta provedora de direitos humanos no Justiça, ba área de direitos humanos. É com profundo prazer compartilho deste momento significativo da posse da provedora adjunta para os direitos humanos, senhora Marília Ximenes Castro de Oliveira da Costa, a quem expresso as minhas sinceras felicitações e os meus melhores votos de sucesso para os próximos 4 anos de desafios e realização que avizinham. Destaco, dentre as vastas experiências que a nova provedora adjunta, a sua notável contribuição recente na prevenção de conflitos e na construção da paz em nível comunitário através do programa Women, Peace and Security. É fundamental ressaltar que a escolha e nomeação para este cargo foram conduzidos por critérios transparentes, imparcialidade e as sólidas qualificações académicas e profissionais da senhora Marília Ximenes. Esse critério rigoroso estabelecido em março deste ano requerem pelo menos 10 anos de experiência relevantes nas áreas de direitos humanos, governação, direito, administração pública ou campos afins, bem como em gestão e liderança. Turmai e a discurso José Adjunta, provedora de direitos humanos no Justiça, ba área de direitos humanos, Maria Marília Castro, compromete se halau knar tuir capacidade nibe maquia tamba durante ne e a ona experiência serviço e a área advocacia ba direitos humanos. Hau compromete a tuir tam ba confiança ne no halau hau knar tuir capacidade nibe maquia. Capacidade de Behau Getan, Rússia Experiência, Serviço à Área Advocacia e Direitos Humanos. Hau Atene Katak, Knar Idane Fomai Hau, No Laos Fácil. Mai Behau Experiência na Behau Ia, No Estudo na Behau Halo, Hau Fia Katak, Hau Se Contribui de Aquitam, Va PDHG, Rúri Protese Direitos Humanos, No Liberdade Fundamental Sia. Nebe garantia ONU a Constituição da República Democrática de Timor-Leste no instrumento Nações Unidas NIAN Onaba Direitos Humanos. Nuda feto, ao acar tudo um PDHG atuharé, o pleno militar assunto de direitos humanos feto NIAN atuhalá com discriminação baseada no gênero, promove direito civil, direito político, direito econômico, no direito social feto cidadania. Tomada de posse em Halau e a Sala Conferência Parlamento Nacional.